Os olhos são espelhos da alma. A minha terra tem palmeiras onde canta o sabiá. As aves que aqui gorjeiam não gorjeiam como lá. No meio do caminho tinha uma pedra. Tudo vale a pena se a alma não é pequena. Vou-me embora pra passar, Gata. Todos esses caí estão atravancando o meu caminho. Eles passarão, eu passarei. Onde você vai? Se for sair, tem que sair de máscara.